Mauri! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô aqui, eu e minha sogra aqui, pegando uns pau pra fazer a fogueira, né? Porque a gente não tem, o maridão não tá aqui, então a gente tem que se virar do que tem. Aí a gente vai pegar os que tem aqui mesmo, pra tá levando pra lá. Eu vou ver se eu consigo pra vocês verem, vocês gravar. Vou ver se dá aqui, porque tá vendo que o negócio tá russo pra gravar. Que o sol tá quente e tá ruim pra poder botar o... Pra carregar, botar o celular pra, em algum lugar pra gravar. Mas eu vou ver aqui. Aí que eu vou pegar aqui as lenhas, mas ela a gente vai levar pra lá. Pegar porque o carro de mão tá lá. Bora com a gente. Já tô suando já. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I can lay down beside you, I will. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. Vai ficar isso. É na poeira. Vai saber. Porque todo mundo aí já tem água, né? Carro de água, gente. Tá precisando ir lá de novo comprar. Nossa, porque é 2 poucos. Lá. E embora, meu povo. A sogra falou que não tá pesado, não. Eu tô achando que tá pesado. E você está achando que tá pesado? Esse tá pesado, não. Meu pauzinho. Mentira, lá na frente tem mais. Seguindo. A fogueira tá garantida. Mas vem buscar mais, né? Vem buscar mais? Não vai buscar mais, não. Aqui, ó, mais doce. Doce. Aí eu vou levar aquele grandão, né? A ladeirinha. Risada, né, Lud? A ladeirinha só que essa acabou da risada. A ladeirinha não é pouca, não, gente. Olha o tanto tamanho do bicho pesado. Ai, cacei. E vem ela. Vem ela com dela. Imagine, se o meu tá pesado, imagina o dela. Ai, cacei. Mas não para, né? Terminar lá em cima.
tarde, tirei uma sonequinha ali, meus amores. Fui lá embaixo, minha sogra provando tangerina azeda. Fui lá embaixo, ensaiei, voltei, varrei o terreiro, gente. Como tá lindo, maravilhoso. Tá muito lindo, só tem aquele lixo ali que eu vou pegar. Acabou que não deu tempo de eu pegar, que pra mim, com a pá, pra me jogar pra lá. Mas o terreiro, gente, ficou limpo, limpo, limpo. Olha pra isso. Varri até lá embaixo. Até lá em cima, ó, é bem grande. E aqui dentro, gente, eu não filmei pra vocês varrendo porque eu já tinha varrido,
já tá sujo de novo, porque as folhas estão caindo. Olha pra isso. Ó, tá vendo? Tão limpinho, tá limpinho. Essa parte aqui foi a primeira que eu varri, porque tava demais. E aí já limpei, graças a Deus. Minha memória encheu, gente, por isso que eu não pude mais gravar pra vocês. Encheu aqui, né? Arrumei essa parte também. Peguei meu cachorro que apareceu já. E aqui, gente, já limpei também. Esse aqui é muito grande, esse terreiro. Ó, limpei aqui também, vocês viram aí no vídeo. A galinha já sujou, né? Porque a vida é essa. Aqui já sujou de pena. Ó, aqui também, ó. Tá vendo? Esse corredor grandão aqui. Tá vendo esse corredor grande aqui? Já limpei também. E é isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo maravilhoso. Uns 2 dias foi comigo, né? Porque esse terreiro aqui é muito grande. Varri. Mas eu varri o mesmo dia. Esse terreiro aqui eu varri no mesmo dia. Eu fui buscar lenha com minha sogra no outro dia. Eu vou botar já o vídeo junto aqui pra poder ficar bonitinho. E aí, já varri. Agora eu vou me aprontar porque eu vou pra igreja. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tu ver a cara da minha sogra fazendo aí, a tangerina. Às vezes vocês nem acreditam. Não esqueça, meus amores, de deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar para todos os amigos e familiares, para fazer parte dessa família. Cheguei em casa trabalhando, olha, já essa parte toda varrida. Ela lá fazendo ali, ó, cara feia. Cadê? Tá ali. Tá às vezes assim mesmo, é, Luiz? Deixa eu ver uma. Aqui, gente, a tangerina é do pé dela. Aqui, ó, aquele ali, tá vendo? Que eu vou mostrar pra vocês nos vídeos. Esse daqui. Deixa eu ver. Deixa eu descascar aqui e volta. Vamos provar, gente. A Flora tá fazendo a carinha dela bem amarga aqui. Vamos ver se a minha vai ficar amarga. Tá doce, gente? Tá doce, gente? Vocês querem um pouquinho? Doce. Muito doce. A caramba. Vai fazer um vídeo muito bom com isso aqui. Já vai comer com sal, gente. Vai comer com sal, é muito bom. É isso aí, meus amores. Espero que vocês gostem. Vai passar a tarde com vocês amarga, muito doce. É doce, não tá amarga, é doce. Um beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau com a gente!